Pessoal do canal do São José, o Pipoco dos Cartões. Vê só, pessoal, mais um vídeo aí. Agora eu vou falar da Sufebank. Da onde é essa Sufebank? É dos Correios, a conta dos Correios, que antigamente era Sufepay, agora é Sufebank. Mas, pessoal, eu vim falar dessa conta porque vou colocar a senha aqui dela. Ó, dá um pausa, pessoal. Vou dar um pausa, vou entrar nela aqui, ó. Veja só, pessoal. Eu tenho na minha continha R$31. Pessoal, o macete dessa conta Sufepay não é que ela tem aqui nada não de interessante não. Veja só que ela tem só extrato, tem recarga de celular, tem recarga de cartões, tem receber depósito, meu cartão aqui, ó, ativo. Veja só, pessoal, tá vendo? Cartão VIP mais. Mas, pessoal, aqui o macete aqui é quando você coloca dinheiro aqui, via depósito, via transferência. Você deposita o boleto aqui, ó. Deposita pro boleto. A transferência cai na hora aqui. Você vai aqui, continuar, coloca o seu CPF. Coloca a data. Vou colocar aqui, ó, o meu CPF, dá um passo pra você ver, ó. Pronto, pessoal, veja aí, R$1.000. Aqui não continua. Aqui eu vou, confirmo, ó. Veja só, pessoal. Pronto, aí, ó. O número da conta, que é o Bradesco. Sufe Serviço Limitada, né? Pessoa jurídica, aí você vai receber seu dinheiro como empresa, lá na sua conta. Aí é onde vem o macete de você conseguir, aí, limite de cartão nas suas contas. Por quê? Porque você vai receber na sua conta como empresa, não como TED e DOC, que nem as outras contas faz. Beleza, pessoal? Então o macete é esse. Você coloca o dinheiro aqui no Sufepay. Do Sufepay você transfere para qualquer conta aí e vai cair como pagamento de empresa. Vou voltar aqui, ó. Vou voltar aqui para minha conta normal. É o Pipoco dos Cartões. Pessoal, do jeito que tá aqui não vai. Primeiro, eu tenho que colocar esse saldo nos cartão, no meu cartão aqui, ó. Cartão esse cartão é de débito. Meu tem ele, eu tenho ele também físico. Vou colocar esse valor aqui no cartão, ó, R$31. Pronto, pessoal. Continuar. Vou receber um código que vai chegar aqui no meu celular. Com esse código é que eu posso fazer a transferência pro cartão. Pronto, veja que chegou o código, é o Pipoco fazendo ao vivo. Vou colocar o código aqui. 44, esse código só vale uma vez, pessoal, tá certo? Por isso que eu tô fazendo aqui assim, porque ele só vale uma vez. É a Sufepay aí pra você. Veja só, operação realizada com sucesso. Seu cartão foi recarregado. Pronto, daqui, pessoal. Veja só que o dinheiro já saiu daqui. Foi pra aqui, pro cartão. Deixa eu ver se vai aparecer. Posso ser que não apareça porque é fora do horário, mas já foi. Pronto, daqui, pessoal, você vai transferir para sua conta aqui, ó, para TED, para outros bancos. Vai cair como, vai cair como empresa. Inclusive eu fiz um teste agora, tá daqui, ó. Ó, aqui, pessoal, ó. Eu recebi do Banco Inter. Veja só como é, tá aqui, ó. Banco Inter, TED, né? O meu nome em cima e aqui 1.350. Já aqui, pessoal, ó, eu recebi da Sufebank, ó, BPP Instituição de Pagamento SA. Aqui já é diferente. Aqui já é um recebimento como empresa, pessoal. Beleza? Aí R$10. Eu fiz esse teste aí para você ver, para fazer o vídeo. Você veja aqui, ó, que eu recebi como empresa. E aqui eu recebi do Banco Inter, TED normal. Então o macete aqui é esse, pessoal. Coloca o dinheiro lá na Sufebank. E lá você envia para qualquer conta que vai cair como empresa. E você vai ter aquele cartão aí de crédito aí em qualquer banco que você quiser. Só movimentar assim. Beleza, pessoal? É um macete, um dos macetes, né? Que eu venho trazer muitos macetes bons aí para vocês. Beleza, pessoal? Lembrando que para ter essa conta do Sufepay, você tem que ter um chip dos Correios, tá certo? Essa conta é do Correio. Tem que comprar ou chip ou pedir pelo site. Eu pedi o meu, fiquei 15 dias para chegar o chip. Ó, já caiu no cartão dele, né, pessoal? É rápido. Daqui eu transfiro para qualquer conta que eu quiser, eu não vou fazer porque tá fora do horário.
Veja que o Sadu tava aqui, demorou um pouquinho para cair lá, porque eu acho que é de noite. Tá fazendo um vídeo. Aí aqui o dinheiro já tá aqui no cartão. Do cartão agora eu vou transferir para qualquer conta que eu quiser, ó, via TED, para outros bancos, ó. Tá vendo? É só colocar aqui qualquer conta que eu quiser, ó, banco. Pode escolher aqui a financeira que eu quiser, ó. Banco Original, Bradesco. É só, pronto, vou colocar porque eu não vou fazer hoje não, viu? Banco Intermédio, eu só vou colocar ele aqui, ó. Colocar a agência, a conta, seguir o passo a passo, vai cair lá como empresa que tá pagando a você. Beleza, pessoal? Então, é o macete é esse. Agora não é mais SuperPay, é SuperBank dos Correios. É uma tranqueira de conta, mas ela só paga o banco como empresa. Beleza, pessoal? Está aqui, ó. É BPP, instituição de pagamento. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Eu fiz a transferência aí pro Nubank e deu certo. Show de bola. Eu consegui vários cartões, pessoal, assim, viu? Eu usei muito a Infinity Pay antes da pandemia. Eu só usava ela todo dia, transferia dinheiro da minha conta para lá, deixava um dia, dois, também não pode entrar, né, botar também entrar não, deixava dois, três dias, e lá você bota para o Itaú, a conta que você quer ganhar crédito, onde você vai jogar o dinheiro para você tá lá recebendo como empresa. É a mesma coisa que você tá receber com a maquineira, né, pessoal? Você cadastrar a maquineira na conta também ajuda. É outro macete bom. Valeu, pessoal, até o próximo vídeo. Boa sorte aí para todo mundo. Quem quiser abrir a conta, vou deixar o link aqui da SuperBank embaixo do vídeo. Não paga nada, conta de graça. Tem cartão, tem saque, tem transferência. Aqui eu estou gravando, tá um pouco de zoada, pessoal. Aqui, ó. Tem meu cartão, tem receber depósito, tem extrato. Veja aqui, pessoal, o extrato, ó. Veja que eu nunca mais usei. Só os 10 reais que eu fiz só hoje mesmo. Eu fiz uma transferência de 20 reais, fiz um de 11. Feito 31 reais. E os 10 reais, eu joguei lá pro Nubank e caiu como pagamento como empresa. Tchau, pessoal. Aqui entrada, veja só. E saída, que foi 10 reais. Até o próximo vídeo. Canal do Seu José, o Pipoco dos Cartões. Novidade aqui, né? De SuperPay para SuperBank dos Correios. Tchau, pessoal. Compre um chip. Vou deixar o link aqui embaixo. É só baixar na Play Store e boa sorte. É o canal do Pipoco. É só manteiga na venda do gato. Se inscreva, ative o sininho para receber vídeo todos os dias. Aqui você entra sem cartão e sai com os bolsos cheios. Tchau, pessoal. Boa sorte. E até o próximo vídeo.